aí, criançada! Vamos montar juntos uma fogueira de festa junina? Olha só, aqui dentro desse envelope tem um quebra-cabeça com a fogueira. Você vai aí na sua casa pintar bem bonitas as peças para depois nós colarmos aqui na nossa folha de atividade. Vamos fazer a atividade juntos? Vamos lá! Vamos fazer a nossa fogueira com o quebra-cabeça? A Pro pegou um envelope que estão as pecinhas dentro e eu vou pegar as pecinhas. Olha só minhas pecinhas da fogueira, eu já pintei bem bonito. O que será que tem embaixo? A lenha, não é mesmo? Vou colocar a lenha, a outra lenha. Agora a parte de cima. Essa completa aqui e essa completa aqui. Olha só, a minha fogueira ficou pronta. Vamos colar? Vamos colar a nossa fogueira. Eu fiz um pinguinho em cada parte e um pinguinho no meio. Agora eu vou virar e colar. Agora a parte de cima. E a última parte para formar a nossa fogueira. Prontinho! O nosso quebra-cabeça com a fogueira está pronto! Tchau, turminha!